Olá, amores, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para contar uma novidade para você que me segue aqui no YouTube, porque quem me acompanha lá no Instagram já sabe dessa novidade faz tempo. Antes de tudo, eu quero convidar você que ainda não é inscrito aqui no canal para se inscrever e também, se não me segue lá no Instagram para saber tudo em primeira mão, corre lá me seguir. Bom, a novidade de hoje é que nos mudamos e mudamos tudo: loja, estética e a nossa casa. Como vocês sabem, onde eu morava eram as três coisas e eu gosto disso, eu gosto de ter tudo por perto, sabe? Eu sempre fui muito família. Saber que o Rubinho tá perto de mim, saber que meus animais estão perto de mim, me conforta muito e eu amo atender em casa. Com a Bela chegando, as coisas assim, várias coisas acontecendo ao mesmo tempo. Onde a gente morava tinha alguns problemas de infraestrutura. Com a chegada da Bela começou a incomodar a gente, porque algumas coisinhas iam atrapalhar. Tipo, ela gatinhar, ia atrapalhar, tipo, a nossa vida, sabe? E a gente não pagava barato no aluguel, então a gente precisava de um lugar que tenha conforto, pelo menos, né? Foram meses procurando. A gente precisava de uma coisa grande, né? A gente precisa de uma casa grande que comportasse tudo. Porque eu não queria desmembrar nada. Até surgiu a possibilidade da gente alugar uma casa e alugar a loja do Rubinho em outro lugar, mas chorei muito, porque eu quero tudo pertinho, sabe? Principalmente agora, com a neném, né? Eu posso deixar com o Rubinho um pouquinho enquanto eu tô atendendo, a gente vai conseguir juntos lidar com a situação melhor, né? Oramos bastante, pedimos bastante pra Deus que, se fosse da vontade dele, que a gente mudasse, que aparecesse alguma coisa. E assim, apareceu uma casa que o Rubinho se encantou na primeira vez. Eu ainda meio que relutei. É de 2 andares, eu tenho medo de altura. Uma casa bem grande. Mas assim, eu acho que Deus foi providenciando tudo. E se eu contasse pra vocês tudo que aconteceu em uma semana pra dar certo essa casa, vocês não iriam acreditar. Foram muitas coisas. Até uma cliente falou assim: nossa, lá dá pra você escrever um livro só dessa semana de coincidências dessa casa, né? Hoje, a gente já está morando aqui. Está uma bagunça, porque faz 15 dias que a gente está mudando. E assim, mudar 3 coisas que eu falo não é fácil. E parece loucura, né? A gente conseguiu achar a casa, resolvemos mudar, sim, no último tempinho da gravidez. Porque eu já estou de 33 semanas quando a gente começou a mudar. Então assim, foi muito cansativo, mas vencemos. Eu estou super inchadinha, porque eu não parei, consegui ajudar na mudança. E assim, agora eu tenho um novo cantinho. Agora eu tenho uma sala de espera, que é onde eu estou gravando pra vocês. Eu tenho um banheiro só das minhas clientes. Eu tenho uma sala de atendimento. E a gente tá ajeitando tudo por aqui pra que fique melhor do que como era, né? Lá na outra casa. E eu vou mostrar pra vocês neste vídeo o antes de como era esse cantinho. Porque aí eu quero mostrar a evolução pra vocês, o que eu estou fazendo, o que eu comprei, como tá o desenvolvimento daqui, né? Que eu quero que vocês estejam inteiradas nas novidades por aqui. Então, vou mostrar agora pra vocês como era antes este cantinho. E logo mais eu posto um vídeo mostrando pra vocês o acompanhamento daqui e como que tá ficando, tá? Então, roda aí. Aqui vai ser a minha salinha de espera e de estética. É tipo uma ediculazinha que tem aqui no fundo de casa. Aí as minhas clientes vão entrar por este portãozinho aqui. Então vai entrar na garagem e vir direto neste portãozinho. Vim pra aqui. E aí vai entrar. Aí aqui vai ser a salinha de espera. Então assim, ó, tá? Deste jeito, a gente vai ter que dar uma reformadinha. Então a gente vai pintar as paredes, trocar o piso do chão pra fazer com que ela fique melhor, né? Então é assim, ó, as coisas vão entrar. Aqui eu vou pôr uma cortininha. Aí aqui vai ser a sala de espera, então. Aí vem. Vai ter o banheirinho delas. Eu não sei se a gente vai fazer alguma coisa no banheiro, mas ele é assim, ó. Mais antiguinho, mas pelo menos elas vão ter um banheiro só delas. E aqui, deixa eu acender a luz. Aqui vai ser minha sala de estética. Então, entrando assim, ó.
E essa vai ser minha sala de estética. Também vai pintar, vai trocar o piso. Vamos pôr o ar-condicionado, vou pôr cortina. Então, vai dar uma repaginada em tudo. Então, esse é o antes. Vamos acompanhar o depois. Bom, amores, então este é o antes do meu novo cantinho. Tá ficando, assim, muito fofo, sério. Vocês não podem perder os próximos vídeos, porque as nossas reforminhas aqui, o que eu estou adquirindo, tá deixando o meu cantinho, assim, mega fofo e especial. Então espero vocês por aqui me acompanhando, tá bom? Um grande beijo. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Tchau!